Com a presença de pais, participantes, alunos do PROERD, diretoria, representantes do Poder Público Municipal, aconteceu sexta-feira às 19h30 a inauguração da sede própria do Clube do PROERD. A sede é localizada na Rua Buenos Aires, no bairro Miniguaçu, atrás do Parque de Exposições Jaime Canet, onde antigamente funcionava o refeitório do Colégio Agrícola, porém estava desativado há vários anos e nos últimos tempos tinha sido ocupado por moradores de rua. O policial Brizola destacou que após 3 anos de existência do clube, todos os envolvidos estão contentes com essa realização que sempre foi um sonho. Hoje para nós é um dia histórico, porque após 13 anos de luta, de batalha, aí o atual prefeito municipal, Antônio Contamo Neto, acabou entendendo a nossa situação e deixando esse espaço para que nós possamos cuidar desse espaço. E fizemos uma reforma muito positiva, com apoio de pais e alunos. E é interessante como os alunos cuidam desse espaço. E nós há muito tempo sonhávamos com algo assim, e hoje, graças a Deus, conseguimos ter um espaço onde as crianças que têm a vontade de participar desse clube de prevenção a drogas e prevenção à violência, podem aqui se encontrar. Em que ano que foi fundado o Clube do PROERD? Nós iniciamos o PROERD, no caso aqui, no ano 2000. Foi um curso que eu fiz aí na Polícia Militar. E após isso, entendemos a necessidade de ter uma continuidade, já que o PROERD é apenas para alunos de quarta série. E fundamos em 2003 o Clube do PROERD, onde reunimos com pais, com policiais, com ex-alunos que fizeram PROERD no início também. E já que os alunos nos procuravam, oh, e depois do PROERD, o que vamos fazer? E entendemos que teríamos que ter algo diferente. E aí fundamos aí o Clube do PROERD no ano 2003, o qual hoje completa aí 13 anos de ações, e são inúmeras ações que fizemos em Beltrão. São inúmeras lideranças que formamos nesse sentido, com o objetivo qual? Demonstrar que o adolescente, que o jovem, ele também pode viver uma vida de forma saudável, e especialmente longe de drogas e longe da violência. A entidade se mantém com rifas e outras promoções e com uma participação do Poder Público Municipal. O presidente da instituição, o jovem Marcos Folador, falou sobre o evento. Antigamente nós não tínhamos nenhum lugar fixo, né? Onde nós poderíamos falar que era nosso. Nós estávamos primeiramente lá no parque e depois sempre mudamos de lugar. Então agora com essa nova sede que nós conseguimos, sem explicação, né? Agora a gente pode fazer todas as atividades aqui, nós temos muito espaço, então vai ser de grande importância para nós. Após um breve relato, houve o corte da fita inaugural e as portas foram abertas para a visitação. No espaço, além do clube, funcionará o pelotão da patrulha comunitária e o PROERD.